Olha, e após o rompimento do reservatório na cidade de Pocinhos, que deixou algumas vítimas feridas, a suspeita é que a barreira do reservatório tenha cedido pela força da água acumulada nos últimos dias, quando chuvas fortes foram registradas. Mas o medo de causar novos rompimentos é o que tem deixado os moradores preocupados. O repórter Diego Araújo esteve mais uma vez no local e traz informações sobre como anda a situação por lá. O rompimento da parede de um dos reservatórios da cidade de Pocinhos trouxe destruição e deixou a população em alerta. No mesmo local onde aconteceu o desabamento, existem outros três reservatórios. São tanques que acumulam água durante o inverno. A estrutura construída na década de 70, além de antiga, apresenta infiltrações. Ontem mesmo, o Corpo de Bombeiros começou a esvaziar outros reservatórios, numa ação emergencial para minimizar riscos. São reservatórios conectados em cadeia, em sequência, um sangra para dentro do outro. E aí nós não tínhamos as informações no tocante à estrutura, né, o projeto estrutural de como foi construído esse reservatório. A instituição trouxe para cá, em conjunto com a CAGEPA, bombas de sucção. A tomada de decisão foi para que reduzisse o volume d'água e, por sua vez, reduzisse a pressão sobre a parede. A medida trouxe tranquilidade para quem mora nas imediações dos reservatórios. É uma maneira de evitar outra tragédia, né? E, de qualquer maneira, a água está sendo acumulada em outro reservatório ali que vai servir de novo, do mesmo jeito para o gasto, para a coisa. Aqui embaixo, essas casas aí, onde estava todo mundo preocupado, né? Pedindo, o pessoal aqui mesmo estava pedindo que esvaziasse. Para ajudar o Corpo de Bombeiros a esvaziar os reservatórios, alguns pipeiros têm se engajado nesse trabalho. O Irly é um deles. O senhor já pegou quantos caminhões de água aqui do reservatório? Foram quatro ontem e quatro com esse hoje. E tenho mais dois para vir pegar, para levar para a zona rural. Para que comunidades o senhor está levando essa? Essa está indo para a comunidade do Mares Preto e Pedra Redonda, o próximo. E Açude de Pedra. Para o senhor, como é ajudar o Corpo de Bombeiros nesse trabalho, considerando que esse reservatório tem infiltrações aqui na parede e também poderia vir a desabar como aconteceu com aquele outro? É isso, a gente está dando uma ajuda, né? Tanto servindo a gente, que é pipeiro, que a gente depende disso, como a comunidade que está necessitando dessa água e ajudando a evitar um acidente que pode ser que venha a causar outro acidente nesse tanque. Para fazer o esvaziamento, o Corpo de Bombeiros utiliza ainda bombas de sucção e tubos que retiram a água por gravidade. Hoje de manhã, o maior reservatório estava com menos de 50% da capacidade. E agora caberá à Prefeitura de Pocinhos decidir se os reservatórios serão desativados ou não. Pois é, o fato é que precisa fazer esse trabalho, né, de prevenção.